galera, mais uma tarde aqui em Maceió Airsoft. Galera toda animada ali pra jogar. Vamos começar o jogo daqui a pouco. Confiram aí, viu? Quero ver quem... Ah, galera, ele tá em mim, porra. Isso aí, ó. Atenção, Roberto. Bora, Bruno. Olha a torre aí. Tá. Em cima. Embaixo na escada. E agora? Eu acho que eu recuo. Lá pra cima, eu acho. Tá em mim já. O de lá de trás tá em mim. Quem é que ela faz? Isso aí. Só que tá tirando nada ele. Olha a casa. Quem tá na casa? Ele. Tá onde ele? O que? Ele tá aqui. Oi? Aonde? Tá vendo a torre? Tá vendo o pallet redondo à direita dela lá na frente? Pronto, ele tá lá. Não! Não, não, continua. Ali, ó. Vai. Ali, galera, ali. Ele tá pegando na brecha aqui, pô. Na sua reta, meio dia. Ali, vai. Tá bom? Ali, meia.
Gol!